E amai vossas tubas e rosas, Terezinha da pátria e do amor. Sobre a igreja, sobre as almas ansiosas, que a voz clama com todo fervor. Glória a Deus neste dia. Glória a Jesus Salvador, a Teresa gentil do Carmelo, revestida de novo esplendor. Derramai vossas chuvas de rosas, Teresinha da pátria e do amor. Sobre a igreja, sobre as almas ansiosas, que a voz clamam com todo fervor. Sobre a igreja, sobre as almas ansiosas, que a voz clamam com todo fervor. A vizinha em meio das flores lança longe seus hinos de amor. Do Carmelo os mais ternos louvores dirigistes alegre ao Senhor. Derramai vossas chuvas de rosas, da pátria e do amor. Sobre a igreja, sobre as almas ansiosas, a voz clama com todo fervor. Sobre a igreja, sobre as almas ansiosas, a voz clama com todo fervor. Como esposa de Cristo no exílio, vós passastes fazendo rosas lançando também. Derramai vossas chuvas e rosas, Terezinha da pátria e do amor. Sobre a igreja, sobre as almas ansiosas, a voz clamam com todo fervor. Sobre a igreja, sobre as almas ansiosas, a voz clamam com todo fervor. Teresa de Cristo, menino, é na terra tão curto viver. Espalhaste o perfume divino, ó do céu, fazei graça chover. Derramai vossa chuva de rosas, Terezinha da pátria e do amor. Sobre a igreja, sobre as almas ansiosas, clama com todo o teu.
meus irmãos, minhas irmãs, aqui presentes para esta celebração eucarística, caros ouvintes da Rádio FM Carmópolis. Essa celebração é de muita alegria e importância para a nossa comunidade dedicada à vida educada. Que o Deus da esperança, que nos cumula de toda alegria e paz em nossa fé, pela ação do Espírito Santo, esteja convosco. Bendito seja Deus, que nos deu a morte de Cristo. Grande desafio da vida cristã, e o convite que nos faz hoje, de novo, Santa Teresinha, é o de abraçar o Evangelho. Na busca da santidade, da perfeita união com Deus. E disse muitas vezes Santa Teresinha, não quero ser santa pela metade. Então, muitas vezes escolhemos o Evangelho aos pedaços. Escolhemos no Evangelho aquilo que nos interessa. Que somos fechados da ação santificadora de Deus em nossas vidas. Cantemos o hino de louvor. Vamos levantar as flores, agitar as bandeirinhas, um gesto de alegria e de emoção. Glória, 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 dentro do céu. Palavras vamos ouvir para guardar, viver e anunciar. Meu Deus, em abençoa a vida, em nosso poder, é bênção que a terra recebe, é bênção que nos sobra o céu.
todos vós que amais, tomai parte do seu júbilo, todos vós que a chorais, para poderes sugar e saciar-vos ao seio de sua consolação e alegrar-vos e deliciar-vos ao subir de sua glória. Isto diz o Senhor: eis que farei correr para ela a paz como vinho, e a glória das nações como torrente transbordante. Sereis amamentados, carregados ao colo e acariciados sob o joelho. Como uma mãe que acaricia o filho, assim eu vos consolarei. E sereis consolados em Jerusalém. Tudo isso haveis de ver, e o vosso coração exultará, e o vosso vigor se renovará como a relva do campo. A mão do Senhor se manifestará em favor dos seus servos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Meus irmãos, minhas irmãs,
Este dia é de festa para todos nós, porque as relíquias de Santa Teresinha visitam a igreja de Nossa Senhora do Carmo. Não poderia melhor ser a visita e nem o local, porque é a humilde carmelita francesa que visita o santuário de sua mãe inspiradora, a Senhora do Monte Carmelo. Mas poderíamos nos perguntar qual o sentido desta visita, qual o significado desta urna tão bonita colocada aqui à frente do altar. Esta urna contém os ossos, os restos mortais de Santa Teresinha do Menino Jesus, falecida há 100 anos atrás. São restos mortais, relíquias, restos, como se deve dizer, mas para nós tesouro precioso, porque são um sinal da presença de Deus que continua na história, a despertar compromisso de santidade e a fazer novos santos. Ao rezar diante das relíquias de Santa Teresinha, nós louvamos e bendizemos a Deus, Pai, Filho e Espírito Santo, a Santíssima Trindade, que a tornou santa. Mas a santidade, isto podemos aprender do Evangelho, do Evangelho vivido por Santa Teresinha, é resultado de um diálogo responsável entre a alma e Deus. Deus dirige-se a cada um de nós, espera a nossa resposta. A santidade é a resposta do homem ao apelo de Deus, mas é sempre obra de Deus, do Espírito que realiza no coração das pessoas grandes coisas e faz a sua obra. Talvez ninguém como Santa Teresinha foi capaz de penetrar neste mistério no início deste século e assim abrir perspectivas novas e uma espiritualidade nova na igreja, de um caminho de santidade que fosse novo, porque o Evangelho é novo. As relíquias são testemunho da santidade de Deus. E aquela que viveu escondida no Carmelo é glorificada no mundo inteiro e pela Igreja como doutora da Igreja, isto é, doutora do Evangelho. Toda esta obra de Deus no coração e na alma de Santa Teresinha, toda essa resposta de Teresinha aconteceu no decurso de 24 anos. Esta jovem carmelita encantou o coração da igreja, o coração do mundo, porque deixou-se encantar pelo coração misericordioso de Deus. Creio que o centro da espiritualidade teresiana, Santa Teresinha, melhor, possa estar resumido no seu ato de oferecimento ao amor misericordioso de Deus. Desde pequena, testemunha dos manuscritos autobiográficos, que
anos se sentiu fortemente atraída à vida religiosa e à santidade. Mas, desde o princípio também, sentia, vendo a vida dos santos, que distância enorme havia entre a sua realidade e a realidade da vida dele e onde puderam chegar. Mas tomou como sua tarefa: não quero ser santa pela metade. Quero ser santa por inteira. Por inteiro, dizia e tomou como sua obra. Mas como alcançar a santidade se o próprio Deus colocava no seu coração diversos apelos? Desejava ser missionária entre os pagãos, anunciar o Evangelho entre os cristãos e buscar aqueles que estavam longe, como ainda nos lembra o projeto com o novo milênio. Se desejava dar a vida por Nosso Senhor no martírio, se desejaria mesmo ser sacerdote para consagrar, abençoar, perdoar, celebrar o louvor de Deus. E se a vocação é, se a resposta à nossa vocação é condição também para que vivamos santamente. Terezinha tem duas grandes intuições. E essa intuição vai beber na palavra de Paulo Apóstolo. Quando fala da igreja como corpo, ela vai dizer: o corpo tem muitos membros, mas o corpo também tem um coração. O coração da igreja serei o amor, porque o amor abraça todas as coisas, porque a caridade não passa, como ensina o apóstolo de São Paulo. E não foi para outra coisa que Nosso Senhor nos chamou e enviou: amai-vos uns aos outros como eu vos amei. Toda a sua tarefa agora será dilatar o seu coração e sua alma à universalidade do amor do coração de Jesus. E a sua descoberta: como amar? Amar só se ama concretamente. Por isso, aproveitar todos os momentos para amar ao meu Deus, para amar o meu pequeno Jesus. Todos os momentos, fazer todas as coisas e ainda na obediência à palavra de Paulo, em nome do Senhor Jesus. Para Ele, por causa dEle. Assim varrer, cozinhar, cumprir as tarefas domésticas do convento, ou rezar, ou qualquer outra coisa, divertir, descansar, por amor a Nosso Senhor. E não perder nenhuma oportunidade de oferecer um sacrifíciozinho, expressão dela, ao meu bom Jesus. Porque Nosso Senhor diz: quem quiser me seguir, renuncie a si mesmo. E a grande vitória de cada um de nós será a vitória contra nós mesmos, nosso egoísmo, nossa indiferença para com Deus, nossa dificuldade para com os irmãos. Essa relíquia de Santa Teresinha deve despertar-nos a esse compromisso com o Evangelho, em viver o Evangelho nas pequeninas coisas. Aliás, pequenas coisas também continuam os sinais da igreja. Nosso Senhor escolhe o caminho dos pequenos também e dos humildes. Que coisa pequenina é a Eucaristia e de tanta grandeza do amor de Deus no pão e no vinho consagrado, corpo e sangue do Senhor. E a Eucaristia foi o alimento de Teresinha, seja o nosso. O caminho também da simplicidade, da abertura à novidade do Evangelho
e amor universal. Só será universal se for também particularizado neste momento, dirigido a quem está do nosso lado e merece o meu amor. Louvado seja nosso Senhor Jesus. Com o coração cheio de alegria, apresentemos a Deus nossos pedidos, cheios de confiança, como Santa Teresinha do Menino Jesus, sabendo que seremos escutados e atendidos. Contemplando a imensidão do mundo, sabemos que a messe é grande e os operários são poucos, que pela intercessão de Santa Teresinha do Menino Jesus, padroeira das missões, o Senhor suscite muitas vocações para a Igreja e a vida consagrada, rezemos ao Senhor. Não podemos permanecer insensíveis diante de milhões de crianças abandonadas, sem família, sem amor. Por isso, pela intercessão de Santa Teresinha, pedimos que toda criança possa experimentar em sua vida o amor e a solidariedade, rezemos ao Senhor. Pai de bondade, acolhei nós os pedidos das crianças que vos apresentamos, fazendo pela intercessão de Santa Teresinha, possamos receber uma chuva de graça que nos permita anunciar o amor de Deus sem nunca desanimar. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Oh meu Deus, tenha santa. Oh,
Ele tomou o pão, deu graças e o partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova eterna, será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isso em memória de mim. Acenda em nós aquela caridade que levou o santo a ter o Senhor.
implorar a vossa misericórdia para conosco. Por Cristo nosso Senhor. Santa Teresinha havia dito para sair do seu céu fazendo bem sobre a terra. Queria fazer descer uma chuva de rosas sobre todos, não só os seus devotos, mas sobre o mundo inteiro. E as rosas são símbolo do amor. E ela nos conviver que ele também ainda hoje quer transmitir a nós. Por isso que a igreja, na solenidade de Santa Teresinha, tem este sacramental de abençoar as rosas em honra de Nossa Santa. Nós vamos incluir nesta bênção aqueles também que trouxeram objetos de piedade para abençoar. O Senhor esteja convosco. E está em nós. Senhor nosso Deus e nosso Pai, vós conheceis os nossos sofrimentos, nossas necessidades. Prometeste vir em nosso socorro. Nós nos invocamos com fé e confiança. Fazei-nos experimentar através da intercessão de Santa Teresinha do Menino Jesus o vosso amor de Pai. Abençoai estas rosas, todos os objetos de piedade que aqui trazem os fiéis com devoção. Concedei que todos os que deles usarem com fé possam obter as graças que necessitam pela invocação de vosso Santíssimo Nome. Nós o pedimos pela intercessão de Santa Teresinha, que prometeu do céu enviar sobre a terra uma chuva de rosas e de bênçãos. Por Jesus Cristo, vosso Filho, que convosco vive e reina, na unidade do Espírito Santo. Amém. Passarei o meu céu fazendo bem. E da confiança no seu amor de Pai. Amém.
intercessão de Santa Teresinha, que nos transmitiu através da pequena via a experiência do amor misericordioso. Possais entrar no reino do céu, preparado para os pequeninos e humildes de coração. Amém. Que a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo desça sobre vós e permaneça para sempre. Amém. E te em paz, o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Viva Santa Teresinha! Yeah.